O Tempo Passa, Não Passa, de Carlos Drummond de Andrade, na interpretação de Gesiel Carvalho. O tempo passa, não passa no abismo do coração. Lá dentro perdura a graça do amor, florindo em canção. O tempo nos aproxima cada vez mais, nos reduz a um só verso e uma rima de mãos e olhos na luz. Não há tempo consumido, nem tempo a economizar. O tempo é todo vestido de amor e tempo de amar. O meu tempo e o teu, amada, transcendem qualquer medida. Além do amor não há nada, amar é o sumo da vida. São mitos de calendário, tanto ontem como agora, e o teu aniversário é um nascer a toda hora. E o nosso amor, que brotou do tempo, não tem idade, pois só quem ama escutou o apelo da eternidade. www.poeteiro.com